to Lamas North. Não, Lamas. Então, eu acho que ela tava falando que o cheiro tava forte do produto que eu tava usando. Mas eu quase não usei muito, porque tipo, eu fiz uma água com sabão e fui esfregando, né? Falei, ah, o cheiro tá muito forte, não sei se eu por causa do Wendy, que a gente tá um pouco de fora com o antibacterial, a gente tá podendo, né? Não, era um outro que a Chelsea disse que eu poderia usar. E ela, e a Chelsea falou assim, ah, esse a gente pode usar. Ele, não, não é isso. Pode usar, não tem problema. Só que eu vou abrir porque o cheiro tá forte. Mas ela não foi mal educada, tipo assim, ela não foi mal educada, né? Mas ela chegou já pegando, abrindo a janela, o pano caindo. Mas ideia, se você ficar tranquila, sabe o que você tem que fazer? Agir da maneira como ela age, ué. Ou ligar, tipo assim, ó, ficar, ó. Quando for seu direito, você medir que é o seu direito. Hoje eu falei com ela ali, falei assim, olha, provavelmente meu chip tiver mudar, me desculpou avisar em cima da hora, porque tipo, isso não estava programado, né? É uma oportunidade que apareceu. E aí eu falei pra ela, como, eu não tô, vou te dar 100% de certeza, porque meu marido vai resolver até esse final de semana e eu te aviso. Eu vou mandar por e-mail, porque pra mim é melhor pra eu te explicar como que vai ser lá, tá bom. Mas assim, eu não vou fazer mais nada, não posso, não. Não posso, não vai entender. One, two, three, five, six.